aí, galerinha. Salve, salve, JF do canal Grupo Online. Olha minhas andanças aí nos breaks da internet aí. Olha aí que eu achei. Olha o kitzinho aí, galera. Olha isso aí. Completinho, balança, guitarra, jogos. Joguinhos originais, hein. Todos na caixinha, bem bonitinho aí. Um ótimo kit aí que eu adquiri aí. Estou muito feliz aí. Valeu, um abraço e até a próxima.